amigos, mais um vídeo, um acima da média. E agora, fazendo uma reforma aqui nessa geladeira. Toda coisa tá difícil, a gente tem que dar um jeito, né? E o jeito agora de eu ficar nessa geladeira, fazendo o quê? Aqui é massa plástica, aquela que usa no carro. Então, eu estou aqui passando nos lugares, já lixei e estou passando no lugar onde estava enferrujado. Depois você vai ver o resultado. Essa geladeira é coisa rápida, coisa simples. É a primeira vez que eu estou fazendo, mas o homem acima da média, ele vai tentar fazer alguma coisa, né, para mudar essa situação. A esposa pediu para melhorar o visual da geladeira, então o jeito é a gente dar um trato aqui. Então eu estou passando já a massa corrida, melhor, massa corrida não. Isso aqui é massa plástica, tá bom? É aquela que usa no carro. Já lixei, agora estou passando no lugar que estava enferrujado. Estou passando, depois eu vou lixar, tá bom? Daí a gente vai voltar com o resultado para vocês. Ver como ficou a geladeira do Max. Muito obrigado, tchau, tchau, até mais. Olá, meus amigos, estamos de volta aqui no quadro Um Homem Acima da Média. Nós estamos hoje fazendo uma reforma nesta geladeira. Então, eu já lixei primeiro com a lixa mais grossa. Essa lixa aqui é no 36, tá bom? Lixa de ferro. Para lixar ferro, primeiro você vai passar essa lixa que eu passei, eu já falei no início, para tirar o ferrugem. Depois eu apliquei a massa plástica. A massa plástica, essa que é usada nos carros, tá bom? Para reformar o carro. Então eu usei a massa plástica. E também depois eu vou usar o spray, tá bom? No final do vídeo eu vou estar falando quanto eu gastei para reformar esta geladeira. Em momentos difíceis nós temos que se virar. O homem acima da média ele faz isso, ele tem que se virar, fazer uma mudança, né? Eu vou fazer um vídeo depois falando como vencer a crise financeira. Vou passar algumas dicas, porque o nosso propósito aqui está passando ideias para você, é poder ajudar você que está do outro lado. O meu propósito aqui é este, é poder ajudar você. Então, nós estamos agora no momento, eu estou agora no processo de lixar. Primeiro eu lixei com a lixa de ferro, a parte mais grossa da massa onde eu passei. Agora eu estou lixando com a lixa d'água, tá bom? Essa lixa aqui é a lixa de ferro, mas com água, lixa com água. Porque a outra lixa sem água é a 400, tá bom? A lixa de 400. Então, você vai fazer esse procedimento de lixar. Você vai lixar a geladeira toda, ó, lixando, tá bom? Para você deixar certo, reto, na parte da massa. Onde a massa está alta, você vai igualar com a pintura da geladeira. É um procedimento que não é difícil de fazer. É uma parte fácil, tá bom? Deixa eu arrumar aqui o microfone. Isso. Então, é um procedimento que você vai fazer que não é difícil, tá bom? Chama a família aí, reúne a família para estar ajudando. E aí você pode estar fazendo esse procedimento. Você vai lixar toda a geladeira com a água, tá bom? Ó, vai passando a água e lixando. Olá, meus amigos, voltei para mostrar o resultado da pintura da geladeira. Olha, é importante você usar uma máscara, tá bom? Por causa do cheiro. Eu já tenho uma demão de tinta na geladeira para vocês, já tá vendo? E agora eu vou dar a segunda demão de tinta para vocês verem o resultado, como ficou a geladeira. Então, tem geladeira que vai precisar dar 3 mãos ou uma mão só. Essa estava bastante judiada, né? Ela estava com bastante ferrugem e eu tive que dar 2 demãos de tinta. É
da geladeira quando ela já está bastante com problema, né? Com ferrugem. Essa aqui estava com adesivo, mas ele vai soltando os adesivos. Com o tempo aquilo vai soltando. Então eu achei melhor eu pintar, dar uma mão de tinta ou duas mãos de tinta, de mão de tinta com spray. E eu vou mostrar para vocês aqui como é fácil de aplicar, não é difícil, tá bom? Coloca a máscara por causa do cheiro, tá bom? Vamos lá. Agita antes. Eu isolei algumas partes da geladeira, vocês podem ver lá que eu isolei, para não estar pegando a tinta. Eu vou mostrar para vocês aqui. Agita antes, o spray agita antes aqui, ó. E aí você faz assim. Esse procedimento aqui, ó. É fácil, é rápido. Você vem aqui, ela seca rápido, porque é sintética, né? É sintético. Aí aqui, ó, na frente, eu isolei essa parte aqui. É só você fazer assim. Ó. Aí você vira assim um lado. Então aí vocês vão fazer esse procedimento, dá uma demão, duas ou três se for preciso, e ela vai ficar um outro visual, né? Eu gastei aqui R$55. Se eu fosse pagar para fazer isso, ia ficar mais ou menos de R$200 a R$300. Se fosse o adesivo, ia ficar uns 200 a 250. Se fosse mandar pintar fora, ia ficar uns R$300. Então, vale a pena você mesmo fazer em casa. Já muda o visual da geladeira, vai economizar, vai estar economizando, né? E vai mudar completamente a aparência da sua geladeira. Então é muito fácil, rápido você está aplicando. E você vai estar economizando, tá bom? Compartilhe, se inscreva no canal, dá um joinha aí. Muito obrigado. Tchau, tchau. Até a próxima.